Micromax Filmes, uma empresa dedicada a capturar e preservar os mais belos e importantes momentos de sua vida e transformá-los em emocionantes lembranças. Eventos sociais, aniversários, 15 anos, pré-wedding, save the date, wedding history, trash the dress e muito mais. Imprevisível, descontraído, foi natural, eu quis querer você. Deu calafrio, um arrepio, a gente sente quando tem que ser. Uma equipe profissional altamente qualificada. Produtores, filmmakers, fotógrafos e editores consagrados no meio publicitário, disponíveis para eternizar em imagem e áudio o seu sonho. Micromax Filmes produz belíssimas imagens com riqueza de detalhes, expressando todo o sentimento envolvido em seu evento, utilizando sempre equipamentos de última geração. Você querer meu bem. Dispomos de pacotes e serviços para atender todas as necessidades e orçamentos. Agende uma visita sem compromisso. Você vai se surpreender. Micromax Filmes, eternizando sonhos.